Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Estou aqui aguardando a minha cunhada Daiane, que ela vai vir fazer aquela sobremesa que a gente tinha comentado com vocês, que é pavê de leite ninho com morango. É uma delícia. Eu já comi, ela fez no Natal. Como ela prometeu voltar aqui para compartilhar a receitinha do pavê, logo logo ela está chegando aqui. E para adiantar, eu já vou lavar os morangos, né? Deixar ele higienizando é o tempo que ela chega aqui em casa. Então é isso, gente. Já convido você para nos acompanhar nesse vídeo, para você aprender mais uma sobremesa deliciosa para você fazer aí no final de semana. O final de semana está chegando. Hoje é sexta-feira, então tem sábado e domingo aí que dá para você aproveitar e fazer essa sobremesa. E depois marque nós lá no Instagram, né? O Instagram da Daiane. Vou deixar passando aqui para vocês. E o meu também está aqui passando para vocês. Então vamos lá. E se você gostar desse vídeo, ó, deixa o like, o joinha que é muito importante. E se você ainda não é inscrito, convida a se inscrever aqui embaixo, ativando o sininho para receber todas as notificações. Então bora para o vídeo. Aí eu vou aproveitar já adiantar. Aí quando ela chegar, ela fala tudo direitinho para vocês. É os ingredientes que ela vai usar. Também vou deixar tudo anotadinho na descrição do vídeo. Façam aí na casa de vocês que vocês vão gostar. É uma sobremesa deliciosa, gente. É muito boa. Somente para quem gosta de morango. Eu gosto sempre de estar aprendendo receitinhas para fazer aqui para a família. Sempre é gostoso, né? A gente aprender sempre uma receitinha nova. Eu tenho certeza que vocês também gostam de aprender receitinhas. Delícias, né? Pra gente fazer num domingão, uma sobremesa diferente. Aí eu já vou adiantando. Quando ela chegar, a gente já vai para a receita. Ela fez a receita do pão, foi sucesso, pão maravilhoso, facinho fazer. Eu fiz, né? Como vocês acompanharam. Delicioso e fácil de fazer, gente. Aí quem não conferiu no vídeo da receita do pão, vou deixar o card aqui em cima para vocês. Vamos lá conferir. Para você aprender mais receitinhas, que sempre é bom, né? A gente aprender. Então aqui eu vou lavar duas bandejas. Cada bandejinha tem 200 gramas. Remember when we said we'd stay together now until forever? Just us, just us. Said we wouldn't be like all the others, fight and hurt each other. Not us, not us. But we let each other down, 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 down. Yeah, we let each other down, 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 down. This shouldn't be. A cunhada chegou para preparar a sobremesa. Oi, gente, tudo bem? Voltei, vocês pediram, eu voltei. Que bom, né, que ela voltou, né, gente? Que volte Cumpri o que eu mais. prometi, né? O pavê. Aí já colocou todos os ingredientes aqui em cima da pia. A gente vai fazer um creme, né? Que é um pavê de leite ninho com morango. E aí o creme, eu vou colocar os ingredientes na panela para depois levar ao fogo, para ele dar aquela engrossada. E aí depois a gente vai molhar os biscoitos, é biscoito maisena, que nós vamos molhar no leite e vai fazendo as camadas, o creme, o biscoito, morango picado. E aí então eu vou colocar os ingredientes aqui e eu vou começar colocando. É uma lata de leite condensado. Uma caixinha de creme de leite. Uma xícara de leite ninho, tá? Uma xícara. Uma colher de amido de milho, maizena, como é conhecido. Aí aqui eu tenho 300 ml de leite, leite integral. Aí eu vou misturar tudo aqui para dissolver o amido de milho antes de ir ao fogo. Se não dissolver aqui,
Ele no fogo, né? O amendoim, ele empelota aí, e aí não dá certo. Vamos deixar vocês com água na boca aí. Os preparativos para fazer uma sobremesa aí pro sábado, domingo. Gente, esse pavê, ele é simples, ó. Né? É só o creme que você tem que fazer, mas é coisa rapidinho, básico. Mas é uma delícia, viu? Quem gosta de leite ninho com morango, meu Deus. E eu já comi essa sobremesa que a Daiane fez. Foi Natal, né? Você levou, né? Delicioso, viu? Gente, podem fazer aí que olha, Não vão se arrepender, vão fazer muito direto. gostoso, muito gostoso. Ó, gente, agora, ó, eu já misturei tudo, né, antes. Aí agora vai ficar aqui no fogo até fogo baixo, tá? Não pode ser fogo alto. E aí mexendo, ó, delicadamente pra não deixar, porque se você não mexer, como tem amido de milho, ele vai engrossar e vai virar pelote. Aí depois a gente não consegue recuperar. Então tem que mexer aqui, ó, até ele vai esquentar, daí ele vai engrossando. Quando ele começar a engrossar, que tá desgrudando da panela, a gente já desliga, né? Porque senão também não pode deixar engrossar muito, né? Porque aí a gente não consegue espalhar na travessa, fazer as camadas. Aqui, ó, ele já tá começando a querer engrossar, ó. Aí aqui não pode bobear, porque senão ele engrossa rápido demais. Se parar de mexer, ele vai empelotar. Aí ele não pode perder o doce, né? O doce tão esperado. Ó, tá cada vez engrossando mais, ó. Aqui a gente tem que ficar mexendo. Se ele fizer os pelotinhos, é ruim, né? Porque para depois a gente espalhar ele nas camadas, aí fica ruim. Aí tem que ficar um creme lisinho, bem cremoso lisinho. Então aqui tem que ter maior atenção para não perder o ponto certo dele. Ó como que ele tá engrossando já, gente. E a gente tem que ficar alerta, não pode engrossar muito também, porque senão depois para espalhar é Fica ruim. ruim também, né? Olha, tá? Tem também uma dica, se você não gosta de molhar o biscoito no leite, o creme aqui, ó, você pode deixar ele mais molinho. Aí você já coloca o biscoito sem molhar, que o próprio creme molinho vai umedecer o biscoito. Como eu sou acostumada a molhar o biscoito, então, mas tem essa opção também para quem quiser. Ó, aqui ele tá quase chegando no ponto que eu quero. Ó, desliguei o fogo, ó, que aqui é o ponto que eu quero. Vocês estão vendo que, ó, ele não tá nem muito grosso, mas não tá líquido. Então aqui eu vou mexer um pouquinho para ele dar uma esfriada, porque quando a gente mexe um pouquinho, logo após que desliga o fogo, o que que acontece? Ajuda o creme ficar mais lisinho, homogêneo. Porque como ele tá muito quente, se você parar de mexer ele aqui, ele vai ficar como se ele criasse uma película em cima, né? Ele acaba engrossando. Então aqui você fica um pouquinho mexendo. Todo o creme, se você fizer isso aqui, ó. Isso aí foi uma coisa que eu aprendi também. Que a gente sempre aprende para ensinar, né? É Eu verdade. não sei tudo. Eu aprendo, pego as dicas e vai Depois vem repassando, compartilhar para nós, né? né? É assim que funciona a vida. Aí aqui eu mexo um pouquinho, ó, pra ele dar uma leve esfriada. Aí o creme continua E lisinho, bonito, né? bonito, cremoso. Não falo que dicas boas é dicas compartilhadas. É. Tem que compartilhar as Coisa dicas. boa a gente tem que compartilhar, né? É. É igual o pão, né? A história do pão, o vídeo do pão. Foi sucesso. É, vi aí, meninas, aí. Que vocês fizeram, bastante de vocês fizeram, que nunca tinha feito, ou fazia, não dava muito certo, e olha, estão de parabéns, viu? Continuem assim. Até a Lu, que agora ela se empolgou no pão, que já vai, logo vai fazer o segundo pão. Ó, gente, aqui, ó, eu tô mexendo, ele já tá praticamente frio, ó. Fica algumas bolinhas que é normal, a maisena, né? O amido de milho não tem jeito. Mas se a gente não mexe, aí ele empelota mesmo que
Aí depois a gente não consegue salvar, né? Então, ó, como que ele fica? Esse, pra mim, esse é o ponto, porque aqui a gente vai conseguir espalhar nas camadas, ele não fica muito grosso, que depois ele vai pra geladeira, né? Aí você coloca na geladeira por. Aí vai depender, né? Se você tá com muita pressa, aí umas 2 horas, tem que deixar algum tempinho pra ele ficar bem geladinho, aí o creme dá uma firmadinha, né? Mas assim, umas 4, 6 horas. Quanto mais você deixar, melhor. Quiser fazer de um dia para o outro também. E quando a pessoa está com pressa de comer, com vontade, como eu. Aí tem que esperar um pouco, né? Aí tem que esperar essas 6 horas. Tem pessoas que falam, ah, 6 horas. Se puder deixar, quanto mais geladinho, que aí concentra, né? O creme, o biscoito, Fica fica mais bem firme, né? mais firminho. Então aí, se você fizer uma sobremesa de um almoço de domingo, você faz de sábado à noite. Aí a criançada vai dormir mesmo, os adultos também. A Não Luciana tem. vai de madrugada, saltar a É, geladeira. aí não dá certo, né? Aí no outro dia ele passa a noite inteira na geladeira. Nossa, fica bem melhor, né? Porque de um dia pro outro é. Mas aqui nós não vamos deixar tudo isso não, gente. Porque esse pavê aqui tá sendo cobrado já tem meses. Quando vai fazer? Quando vai fazer? Tá dando água na boca, gente. Tá Mas é salivando a boca. gostoso demais. Ó, aqui já tá bom, ó, tá vendo? Tá cremoso. A gente queria aproveitar já a oportunidade e agradecer a vocês. Fiquei muito feliz do outro vídeo do pão aí, os comentários, eu li todos. Vocês aí me dando parabéns, né? Pedindo para eu voltar. Que a Lu comentou que eu posso já abrir um canal de receita e vocês aí apoiando, que vai me seguir para mim abrir. Então, eu queria agradecer. A gente vê os comentários, fica muito feliz saber que você fez uma simples receita e todo mundo gostou, muita gente fez, ficou feliz porque deu certo. Então eu queria agradecer vocês, eu fiquei muito feliz. E aí eu tô pensando aí, né, de abrir um canal, quem sabe, né? A gente aí, Mas agradece, se né? vocês acham que eu devo fazer um canal de receita, vai aí, né? Deixa aí um joinha, um positivo aí. Quem sabe eu me animo mais ainda, né? Quem sabe aí trazer umas receitas aí básicas, simplinhas, mas gostosas, né? Todo mundo gosta. Ó, quanto mais você mexe, ele vai esfriando, ó, ele vai ficando cada vez mais bonito, ó. Ó, gente, agora eu vou molhar o biscoito. É só passar no leite, tá? Assim, ó, só pra. Aí eu vou molhando todos e vou fazendo a camada, ó. I never thought you would take over my mind. Cause I've been lost, but I'm giving you all of my time. Isn't that good enough? Changing my patterns a lot. Yeah, I never thought I'd be sitting here wrapped in your arms. So let go all the things you hear. I'm not going. Ó, gente, agora vou fazendo a camada do creme, ó. Aí eu vou colocar e vou espalhar. Eu acho que amanhã já tem gente fazendo essa receita, hein? Não Ah, vai nem esperar o sábado e o domingo. Depois a Lu vai estar deixando, né, aí embaixo aí os ingredientes para vocês estarem fazendo. Aí vai estar certinho a quantidade de morango. Aí pica assim, ó, pra gente colocar aqui, ó, em cima do creme. Aí eu vou colocando, ó.
things you hear. I'm not going anywhere without you. Agora a gente faz a camada do biscoito novamente, ó. To put a little faith in me, though you're scared. No, I made it hard for you, but I can't. Now I wanna make you part of my plans. Put a little faith in me, though you're scared. Não passem vontade, façam. Verdade. Façam e depois nos mostrem aí, falem o que vocês acharam, que eu duvido que alguém não vai gostar. Now I wanna make you part of my plans. Put a little faith in me, though you're scared. Última camada ser de creme, tá? Mas é como o nosso creme aqui não deu, só deu pra fazer duas camadas. Então eu vou terminar no morango, já fica decorado, e vou colocar, polvilhar um pouquinho de leite ninho por cima. Mas aí, se vocês fizerem, é que a travessa é grande. Essa receita, uma travessa menor dá tranquilo as duas camadas, você termina com o creme. Mas aí, o importante é o sabor e a gente comer. Aí, no caso, se a travessa de vocês for que nem essa, grande, espaçosa assim, então, para fazer umas três camadas com creme, aí a receita é uma lata de leite condensado, vocês vão colocar uma lata e meia, duas de creme de leite, é isso aí. O restante fica no... a quantidade que é a receita mesmo. Que às vezes a travessa é grande, ou se for pequena, aí é a receita mesmo, que já é uma lata de leite condensado. Agora, se a travessa é menor, já dá mais camadas, né? É, aí é essa quantidade mesmo da receita. Aí, se é maior, é só aumentar o creme de leite, leite condensado. Que aí você finaliza a última camada, você pode fazer até em cima, ó, e finaliza com o creme, né? Mas aqui, no nosso caso, nós vamos finalizar com morango. Ó, gente, agora eu vou polvilhar leite ninho em cima, mas se vocês não quiserem polvilhar, tá? Aí fica, é que fica mais bonitinho, né? Ó. The day when we started talking, we were kids, and I knocked down all of your marbles, but you did not seem to mind at all. Ó, tá vendo? Aí aqui a gente só vai limpar, colocar um filme plástico, um papel alumínio, que você tiver aí, põe na geladeira, deixa lá 3, 4, tanto que você aguentar deixar lá. Ele fica bem geladinho e depois é só saborear. Agora a gente vai cobrir e levar na geladeira depois. Vamos fazer mais vontade para vocês. We took our bikes to the lake after school each day and skipped many stones from the beach. And one thing you said was listen. Too much to be.
haven't changed a bit in my heart. Your words have never been wrong. You are my own safety zone. You're solid like a granite stone. It came very sudden today. Arrumei uma mesa assim pra nós. O pavê ficou 3 horas na geladeira. Agora nós vamos saborear essa delícia. Tá todo mundo aqui ansioso, esperando. Chegou a melhor hora, gente. Tá uma delícia, muito bom. Façam aí na casa de vocês que vocês vão adorar. Vou fazer mais de uma vez. Tá bom? Aqui é a segunda, né? É, aqui já é a segunda vez. Tá tão bom que eu vou até repetir. Imagine, né, o Gabriel. Tá aprovado? Tá bem. Mais que aprovado. Parabéns, viu? Parabéns, Gabriel. Acabou. Bom, hein? Change a bit in my heart. Your words have never been wrong. You are my own safety zone. You're solid like a granite stone. I know where we belong. E nós vamos ficar por aqui. Façam o pavê aí na casa de vocês que vai, vocês não vão se arrepender. E deixa seu like, se inscreva. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, Deus abençoe. Tchau, gente.